E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World Mirage 2000C. DCS World Mirage 2000C. Fazendo mais um vídeo de reabastecimento aéreo. No caso aqui, o último vídeo eu havia comentado que não tinha gostado do vídeo do reabastecimento. Por isso vamos fazer outro aqui. Mirage 2000C. Vamos com a configuração básica. Painel direito. Vamos configurar o nosso TACAN 31X. 31, número 1, número 3. Vamos colocar AA. Beleza. Aqui na frente vamos colocar TCN, que é o TACAN. Ele está a 20 milhas. O nosso rádio é o preset aqui, o básico dele, para ficar mais fácil a nossa vida. Vamos ver aonde ele está e que altura. Oi, 19 mil pés, aproximação 290. O radar tem de estar desligado, mas é procedimento de segurança, né? Se não me engano, o resto fica igual. Então, 19 mil pés, 290. Vamos ver aqui, o nosso TACAN está apontando para a nossa direita. Vamos subir. Eu vou cortar o vídeo assim, aqui. Assim que eu tiver no pré-contato, eu volto. Já já volto. Ok, já estamos próximo do pré-contato ali, já tá no visual, só ligar o bocal da sonda aqui embaixo, ó, dois cliques, com direito, beleza. Assim que aproximar ali, nós ligo o rádio de novo. Tudo ok, tudo ok. Falou 290 de aproximação, né? Ou seja, nós estamos com um tanque externo. Então nós vamos colocar, acho que é 9 mil quilos. É, o Mirage tem isso. Aqui não é libra, não. Acho que é quilos. Acho não, é quilos, né? É interessante como a aviação evoluiu no mundo, né, filho? Cada um puxando sardinha pro seu lado. Bora lá, vamos ver se a gente faz um revo bonito aqui. Que não tava acertando a velocidade do avião tanque ali. Então eu coloquei aqui no Cáucaso, essa área aqui quase não tem construção, então o vídeo vai rodar lisinho, como diz o outro. Vamos nos aproximar ali. Ele já está fazendo uma curva ali. Mirage 2000C, reabastecimento aéreo. Vamos colocar um pouquinho de combustível aqui só para voltar para casa, como diz o outro. O Mirage carrega até 3 tanques de combustível, mas quando ele carrega 3, o armamento AA dele é prejudicado. Então, na maioria das vezes, ele vai carregar um tanque só, ou seja, para decolar da base, dar um gás para interceptar a aeronave. Para isso que ele foi feito. Quando você está usando dois tanques, você está carregando armamento AA. Eu não comprei o Mirage para fazer isso. Comprei ele para fazer esse aqui, a interceptação. Então você coloca um tanque só de combustível, enche até na tampa e dá um gás, filho. Em questão de minutos você está interceptando a aeronave. Seja no alcance além visual ou no alcance próximo. Bora lá. Geralmente pré-contato aqui é bem pertinho, filho. Esses caras é cheio de frescura. Vamos dar uma trimada aqui para ajudar a nossa vida.
O Mirage aqui, você tem de manter a mangueira pressionada também, filho, depois que você conecta. Quando você conectar, você vai ver que ele fica difícil de você manter ele próximo da aeronave. Então, mantenha a mangueira pressionada. O resto é o básico. Aproxima devagar. Não olhe pro cesto. Não olhe pro cesto e aproxima devagar, filho. Tenta trimar e ajustar seus controles antes de aproximar, lá no centro, ó. Bem devagar, sem ter pressa não, parceiro. Nós estamos aqui só para isso. Se errar na primeira, não tem problema não. Tenta de novo. Mais devagar. Olha lá, viu que ele dá uma estilingada? Então manter essa velocidade baixa aqui, se conectar não é fácil, né? Então assim que conectar, dá uma apertada na mangueira. Não olhe pro cesto, não olhe pro cesto, não olhe pro cesto. Visão periférica, não olhe pro cesto. Tenta manter ele pressionado e acha um ponto de referência no olho direito em relação à aeronave ali, ó. Tá muito perto. Muito perto. Muito perto. Olha lá, soltou. Vamos de novo. Centraleza. Devagar. Não olhe para o cesto. Visão periférica. Foi eu que inventei, não. Foi um gringo que eu vi o vídeo dele. Infelizmente, não posso dar os créditos para ele aqui agora. Antes de começar a fazer ré, eu olhei tanto o vídeo que fica até difícil. Se bem que do Mirage você acha pouco, viu? Já vou falando. Do Mirage você acha pouco. Então, peguei o que tinha e é isso aqui. Isso é hora de dar sinal, filho. Era esse, senhores. Deixa eu dar uma trimada nisso aqui. Pronto. Vê se melhora agora. Um pouquinho para cima. Agora não, bem. Opa, um pouquinho para baixo. Rápido demais. Rápido demais. Pera aí, é só desligar isso aqui. Puta, esse grilo agora não, cara. Um pouquinho pra direita. Beleza. Aproxima devagar. Centraleza, visão periférica, não olhe pro cesto. Ai, ai, essa é a hora de você virar, irmão.
Devagar, devagar. Opa. Devagar. Devagar. Nossa senhora, esse trem quando desconecta, atravessa a aeronave, só falta a dinâmica aqui tá bem longe de ser alguma coisa respeitável. Ficou melhor que o próximo, senhoras? Vou fazer outro, esquenta não, vou fazer outro. Revo do Mirage 2000C, DCS World. Valeu, obrigado. Esquece de dar o joinha não, pessoal.